Alô, pessoal das redes sociais, olha só quem tá comigo aqui! Ruge! É. E o que que a gente vem fazer aqui, gente? No quê? Surpresa! Surpresa! É. Quando? Quarta-feira. Que horas? 10h30 da noite. Aonde? Na Record! Aqui na Record! Ai, eu posso me contratar, que eu tô ótima!